queridos estudantes, como vocês estão? Eu espero que todos estejam bem. Hoje são 28 de maio de 2021, sexta-feira, e a nossa aula será de matemática. Vamos trabalhar a sequência numérica do 1 ao 30. Vamos assistir um vídeo muito legal. Prestem bastante atenção no vídeo, que em seguida irei fazer umas perguntas referente a este vídeo. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Agora é com vocês, estudantes. Qual foi o menor número que apareceu no vídeo? Foi o número 1. E qual foi o número maior? Foi o número 30. Agora, falem para mim quais são os números maiores que 18 e menores que 26. Quais são eles? Então será 19, 20, 21, 22, 23, 24 e 25. E essa foi a nossa aula de hoje. Eu espero que todos tenham gostado. Um super beijo para cada um de vocês e até a nossa próxima aula. Beijo!